Olá, é um prazer ter você aqui no nosso canal, na TV Saúde Quanto, que é o nosso programa semanal, onde eu respondo perguntas. Lembrando que você que estiver chegando agora, você pode deixar a sua pergunta, você pode deixar o seu comentário e a gente sempre pede que você, se gostar do conteúdo, curta, compartilhe, né? Porque essa é uma rede de transformação, é uma rede do bem, né? O trabalho que nós fazemos é um trabalho para estimular as pessoas a plantarem esperança dentro delas, a serem pessoas cada vez melhores, e aí a gente estimula a busca de conhecimento de qualidade, do autoconhecimento mais amplo possível, conhecimento científico, conhecimento espiritual, e é exatamente o que eu faço, meu trabalho é integrar todos esses conhecimentos. Por isso eu convido você, que está em busca desse conhecimento, onde eu vou trazer a física quântica, a neurociência, a epigenética, conscientes ancestrais, a acompanhar o nosso mini curso Salto Quântico. Eu só faço isso 2 vezes por ano, é gratuito. Você vai ter aí 4 aulas com conteúdos transformadores. Você poderá começar a aplicar de imediato. Você vai ter uma receita de café quântico para melhorar a sua saúde no nível físico, né? E você vai ter já na primeira aula, né, também aí a oportunidade de ter uma prática da meditação do estado de presença para você fortalecer-se na dimensão emocional, mental e espiritual. E essa semana nós estamos liberando o primeiro vídeo onde você vai saber em detalhes o que o filme O Segredo não contou sobre a lei da atração. Então, é uma lei poderosa do universo e eu explico em detalhes cientificamente e você vai poder aplicá-la em todas as áreas da nossa vida. Mas vamos para a pergunta de hoje, que é uma pergunta muito interessante, de um assunto que faz parte do meu trabalho de pesquisa, que é a pergunta da Lígia Serrano, e ela diz o seguinte: o que fazer quando a gente entende com a razão, mas não entende com o coração? Enfim, não consegue transmutar o sentimento. Muito boa a sua pergunta, Lígia, porque eu venho estudando isso há muito tempo. Que tem a ver com o estudo, as pesquisas feitas, desenvolvidas no Instituto HeartMath da Califórnia, sobre a inteligência do coração. Então, isso tudo começou quando um cientista canadense, esqueci o nome dele agora, mas você pode procurar inteligência do coração, neurônios do coração, você vai localizar o nome dele no Google, e ele descobriu a existência de 40 mil neurônios no coração, que são chamados de neurites sensoriais. E isso mudou a história da ciência, porque o coração tem um cérebro, um mini cérebro. E aí os estudos foram se aprofundando e descobriu-se que esse mini cérebro, ele se comunica com o cérebro límbico, o cérebro emocional, tá? E ele, na verdade, coordena o tráfego de informação entre o cérebro da cabeça e o cérebro do coração é muito grande. Só que 90% da informação é enviada pelo coração para o cérebro. Então, o coração praticamente dá as cartas nesse jogo aí, e é ele quem promove o nosso equilíbrio emocional quando nós atingimos o chamado estado de coerência cardíaca, que é algo, né, que você vai conseguir atingir nessa meditação da primeira aula sobre o efeito lua de mel que eu apresento no mini curso Salto Quântico. Lá no final tem uma meditação guiada por mim, criada especialmente para você trazer, né, o seu coração para esse estado de coerência, né? E aí, além disso, o coração coordena mais de 1.200 reações químicas no interior das nossas células e ele é a sede da intuição. Então, o que é que acontece? Né? A pergunta da Lígia, né? O que fazer quando a gente entende com a razão, mas não entende com o coração? Quando você está entendendo com a razão, você está entendendo com o cérebro, né? Ou seja, é o racional vem do cérebro, da razão, e principalmente do hemisfério esquerdo, que é o hemisfério voltado para a visão científica, a visão lógica, a visão racional, a visão masculina do mundo. O hemisfério direito, ele traz exatamente essa conexão com a intuição, com a espiritualidade, com a arte, com o lado feminino, a visão holística, a visão do todo, não é? Então, a visão o cérebro esquerdo, ele fragmenta mais a visão. Aqui você vê a totalidade, vê as conexões do todo. E o coração, de acordo com as pesquisas do sistema HeartMath, é exatamente a sede, né? É a sede da nossa intuição. É exatamente quando nós conseguimos, baixando isso, essa intuição ela vai ser ativada quando nós baixamos a frequência cerebral. Por que que acontece, Lígia? Se você está com a mente muito acelerada,
muito preocupada, muito ansiosa, no estado de estresse, você vai estar no seu cérebro ativando as chamadas ondas beta. Principalmente são três níveis de onda beta: beta baixa, média e alta. Principalmente se você tiver no nível beta alto, é a pessoa estressada, preocupada, é a pessoa que quer controlar as coisas em torno dela e ela não controla nem a própria vida, entende? Então o que é que acontece? Ela decide no piloto automático, ela praticamente não tem liberdade de escolha. Isso eu falo, inclusive, na primeira aula do curso Salto Quântico, eu explico bem detalhadamente isso aí. Recomendo que você assista porque está lá bem detalhado isso. Porque o cérebro, o cérebro, nós temos o córtex frontal, né, que é responsável por 5% das nossas decisões, e 95% para uma pessoa acima de 35 anos está no subconsciente, né? Ou seja, são exatamente de tudo que você criou, você vai armazenando ali, né, vai criando hábitos e vai automatizando as suas decisões. E aí, quando você está com o cérebro acelerado, você normalmente está focado no que passou, no passado, lembrando das experiências passadas, ou preocupado com o futuro, ou preocupada com o futuro. O que acontece, né, é que você, nesse estado, você vai se conectar com as experiências que já existiram, que você já vivenciou, que você já experienciou, não tem nada de novo. Então, isso é o cérebro racional em ação. Você vai lá na fonte das suas experiências e colhe aquilo ali e repete. Então não é, aí você não tem nada de novo, você está repetindo as suas experiências passadas. Quando você baixa a frequência cerebral, e aí entra a importância da meditação, da oração consciente, e você chega a partir das ondas alfa, né? Se você baixar mais a frequência, você vai chegar às ondas teta e até às ondas beta, né, que são quando a gente está no útero da mãe, as ondas teta de 1 a 7, 8 anos aproximadamente. Então são ondas onde nós acessamos o subconsciente, né, e nós ficamos no estado de presença. Então esse ruído das conversas do passado e do presente, eles são desativados. E aí o coração entra no estado chamado de coerência cardíaca, onde você vai ouvir a sua essência, ou seja, você vai ouvir a sua parte sábia. Porque quando você está nessa frequência acelerada, você tende a ativar os sabotadores, as experiências negativas, o medo, a insegurança. E aí, será que vai dar certo? Já fiz aquilo uma vez, não deu, não sei o quê. Você se fecha para o novo, entende? Então a voz da intuição é a voz da sabedoria, é a voz do coração. Então não tem como você ouvir a voz do coração com a mente acelerada, tá? Daí eu recomendo a você que vai lá no mini curso Salto Quântico, assista a primeira aula, assista a meditação guiada que eu faço, e depois da meditação guiada, deixa aí um depoimento como é que você se sente, porque a gente já está tendo inúmeros depoimentos de pessoas que simplesmente estão maravilhadas, porque o cérebro chega nesse lugar seguro, onde você deixa aquele ruído, aquele disco arranhado, repetindo as mesmas coisas. E aí, nesse estado de coerência cardíaca, né, você está no presente, você está se abrindo para o novo. Você está no vazio quântico, que é onde existem as novas possibilidades. Aí sim pode aflorar coisas novas, a sua vida pode. Aí surge, emerge a criatividade, exige o flor, emerge a capacidade de você florescer para uma vida nova. E a vida, a partir daí, passa a fazer sentido, tá bom? Então espero que você tenha compreendido, mas eu recomendo que vá lá no, na primeira aula do curso Salto Quântico e assista. Essa semana vai começar a aula da Lei da Atração, que eu estou dando detalhadamente o que o livro Segredo, ou seja, o segredo que eles não contaram, eu estou agora contando para que você possa entender exatamente as condições ideais para você acessar e projetar na sua vida física aquilo que está na dimensão espiritual da existência. É isso que eu recomendo para você. Espero que você tenha compreendido. Se você gostou, deixa aí o seu like, compartilhe, porque esses conhecimentos realmente, quando as pessoas se apropriam, né, elas se empoderam e a vida delas tomam um novo sentido. Deixa a sua pergunta, deixa a sua dúvida, comente, que é muito importante o seu comentário. Eu leio todos os comentários, porque a partir dos comentários e das novas perguntas que a gente cria novos conteúdos para você. Até a próxima semana, um grande abraço!